Boa tarde, pessoal, tudo bom? Estamos aqui hoje, então, para mais uma live. E não é mais uma live. Hoje, essa semana, todas as lives da Casa do Concurseiro, e temos aí, eu não vou dar spoiler, já dando, né? É, vão ser Boa voltadas tarde, aos... Pessoal, Opa, bom? Peraí Estamos aqui que... hoje, então, para mais uma live. E não é mais uma live. Pronto, ô, professor burro vazando o áudio aqui. O que que acontece? Vamos fazer lives para... para os concursos que vocês estão estudando. Então, PF e PRF, professor Chico. E aí, gente? Bom dia, que maravilha estar aqui. Galera, vamos fazer lives. Eu vou dar só mais um mini spoiler. Opa. Eu tenho live. Preparei um material muito legal de uma matéria que cai forte, né? PF, PRF. E, gente, vem. Vem que a gente está preparando aqui. A gente está preparando uma coisa bonita, cara. Bonita. Legal. Então, hoje a gente vai fazer uma live que serve mais para PRF. Que vamos ver aqui, ó. Daniel Lima, Mônica Coelho, Tamires e Elaine. Beijo para vocês. Que bom que vocês estão aí com a gente. Pessoal, vai ter sorteio hoje de uma bolsa para PRF. Que beleza! Tá? Então, o pessoal do. Daqui a pouco, o pessoal do atendimento vai largar aí o link no chat, tá? E aí, joguem esse link no grupo de WhatsApp da família, joguem esse link aí para as pessoas que vocês gostariam de ver estudando aqui com a gente na Casa do Concurseiro, tá bom? Sorteio de uma bolsa. Quanto é que tá o curso da PRF? Ah, que pergunta sacanagem, se ele sacanagem, não sabe, né? Se o professor não sabe, não, ao vivo. É aproximadamente R$500, né? Que sacanagem. É esse, eu faço a pergunta... É esse o preço. É esse. É esse, né? Acho que é 490. Beleza. Esses dias eu fiz uma pergunta, não vou dizer quem é um professor, né? Pra não... E aí o colega que tava a gente numa live, né? E aí eu só vou dizer que é do direito, tá? E aí era uma pergunta que eu não domino, né? Assim, uma matéria que eu não domino. Sim. E aí surgiu aqui, ele passando, nós fazendo a live, daqui a pouco eu olhei e eu fiquei com uma dúvida, né? Real, assim. Sim. E eu perguntei, e aí eu criei uma questão na minha cabeça, só me olhou assim, sim, filho da puta. Uma questão hipotética, impossível, e aí, com vários entendimentos. Aí aquela coisa, né? A gente foi desenrolando, né? Acabou a live, ele... Como é que tu me faz a pergunta assim, sem combinar, não sabia o que tu tava falando? Acontece, o professor não sabe de tudo, né? Não sabe. Até assim, ó, o professor Chico, eu sei, eu também, a gente estuda antes da aula. Exatamente. Porque a gente tem que estudar o material, né? A gente sabe de muita coisa e com o tempo a gente vai dominando diversos assuntos, né? Mas às vezes cai um assunto que não é muito... Assim, na nossa área, né, professor? E às vezes não tá ali na ponta da língua. Aí eu fiz a pergunta pro cara que ele não sabia. Ah, cara, mas tudo bem, deu tudo certo. Vamos lá, hoje aqui, ó. Redes de transportes no Brasil. Esse aqui, olha só, é o material que eu vou usar na aula da PRF. Então, assim, ele não tá pronto, né? Então, não tá pronto e eu não vou disponibilizar, tá, pessoal? 690, professor. Fique ligado que logo vai ser enviado o link. É 690. O curso. O atendimento tá falando aqui. Bom, eu cheguei perto. Chegamos perto, né? Tá, então vamos lá. Rede de transportes no Brasil, modais e principais infraestrutura. O que são modais de transporte? A gente tem hoje modais de transporte. Vamos lá, são 5. Vamos ver se eu não erro aqui ao vivo. Aeroviário, hidroviário, ferroviário, rodoviário, já falei rodoviário? Não. E dutos. Dutos? Olha, duto também é um modal de transporte. Pô, dutos vem para derrubar o cara na hora da prova, né? É oficialmente é considerado um modal de transporte, né? Dutos é túnel? Petróleo, gás passando por baixo. Ah. Aqui, por exemplo... Vou dar um exemplo aqui do Rio Grande do Sul, tá? Quem é do Rio Grande do Sul vai saber. Existe uma rodovia que a gente chama de freeway. A freeway, ela liga a capital ao litoral. Intramandaí, existe uma base da Petrobras, onde os navios lá em alto... Não chega a ser alto mar, ali deve estar 2 km, 1 km no mar. Eles encostam
e descarregam o petróleo. Aquele petróleo vem por duto por baixo da freeway. É verdade. Até em Canoas dobra e vai para refinaria. Alberto Pasqualini. Isso mesmo, é. Por duto. É considerado... A gente tem vários, né? Assim, eu sei que Porto Alegre, os hospitais, Moinhos de Vento, os principais hospitais da cidade são atendidos por dutos de gás que vem de Alberto Pasqualini. Que legal. O gás é encanado direto da refinaria. É, então existem lugares em Porto Alegre, principalmente a Zona Norte, que é voltada mais perto, sim, né? Mas... O gás vem direto, é distribuído direto da refinaria. E existem vários lugares no Brasil onde o duto é considerado a telefonia. Não, não é um meio de transporte. Sinal, é diferente. Eu estou falando de gás, petróleo, gasolina. Uma coisa física, né? Física que passa por dentro de um cano. É considerado um modal de transporte. E cai em prova. Muito Essa bom. Derruba, né? Até porque se tu furar um cano desses aí vai dar um problema na estrada. É, esses dias eu escutei ali na foi ano passado ali no Moinhos de Vento, tava tendo uma obra num prédio, uma máquina foi cavocar uma calçada e furou um tubo de gás. Na hora eles tiveram que fechar a quadra inteira, veio os bombeiros. E você sabe, uma informação, é o meu celular? Deixa eu desligar aqui o volume. É, se você não sabe, o gás não tem cheiro. Exatamente. É um perfume que se coloca. É, aqueles... Quando você... Todo mundo já sentiu... Ó, tá vazando gás. Mãe, deixou o gás aberto. Mãe, o banho, né? E aquele é um perfume que se coloca justamente para chamar atenção, porque senão a gente morreria. A gente não sentiria e a gente ficaria respirando aquele gás e cairia desmaiado, né? E era um problema muito grande isso, né? Que o gás é pesado, né? Ele vai juntando na peça de baixo para cima. É, né? Isso? É isso. Ah. E depois de um tempo começou a ser obrigatório nessas áreas que tem gás que se tivesse uma abertura próxima do chão, né? Por que acontecia? Projetos antigos, a gente tem a dependência de empregada próxima à cozinha, né? E atrás dessa dependência normalmente tem alguma instalação de gás, sim, que alimenta a residência. Sim, uh-huh. Né? E aí, como o gás vai juntando de baixo para cima, acabava, se ficasse vazando à noite, chegando na altura da pessoa que estava deitada. Ah, entendi. E aí induz o sono. Então, e a agora morreria dormindo. Asfixiado. Né? Asfixiado. Então são cinco os tipos de modais de transporte. E nas provas que cobram modais de transporte, normalmente eles citam os cinco em algum momento. Né? Muito boa essa. Beleza, vamos lá. Infraestrutura, impacto dos modais. Essa é uma informação interessante. Cadê minha caneta? Minha caneta sumiu aqui. Tá, fechou a caneta. Bom, não vou usar a caneta. É aqui, ó. Apenas. É, eu tenho que baixar aqui. Tá. Apenas 12,4, menos que 12,5 das estradas do país são pavimentadas. Isso parece pouco, e realmente é pouco, né? Mas se a gente considerar as estradas vicinais, as estradas do interior desse Brasil, né, é muita estrada. É muita estrada. É muita estrada. Então, são as rodovias federais, óbvio, são asfaltadas, as estaduais. E aqui a gente está considerando, não está considerando zona urbana, tá? Área urbana. Tá. Aí não são estradas. Tá? Então, sim, ruas dentro de área urbana, isso é uma coisa importante, tá, pessoal? Ruas dentro de área urbana não são estradas. Mas, por exemplo, existem estradas que fazem parte de área urbana. Aí vamos dar um exemplo. São Paulo, como é que é o nome daquela rodovia que corta São Paulo? Dutra? A Dutra. Dutra. É uma estrada. Só Canoas, né? Canoas, 116, corta. É que aqui a gente tem gente do Brasil inteiro. Ah, então, sim, eu tento sempre não me focar uma coisa mais no exemplo aqui, cara, local, né? Mas eu sei que, acho que em Fortaleza também tem, na Maceió, eu sei que tem a rodovia que... Tá, lembrei uma, eu não vou saber o nome, mas em Recife tem uma rodovia que corta a cidade também. Corta por dentro, assim, que vai, e é uma rodovia federal. Sim. Ah, mas eu desliguei meu celular aqui, na continua. Na verdade, tem bastante...
tem bastante rodovia que corta a cidade, né? Quando a gente vai pro interior dos estados, então é, né? As RS cortam sempre a cidade, porque a cidade... É, as RS são as locais. Locais. E daí é no Rio Grande do Sul, SC. Santa Catarina, SC, PR, SP, isso. E eu viajava, agora deu uma acalmada, mas viajava muito, muito, muito pelo estado, né? Fazendo fiscalização. E a quantidade de estrada de chão no interior é imensa, imensa. Sim, Letícia, a aula vai ficar salva. Todas as nossas lives ficam salvas aqui no YouTube, no canal do YouTube. Sim, Mônica, a Dutra. Mônica deu o exemplo da Dutra aqui. Vamos lá, características do Brasil, influência de modais. Não, isso aqui eu quero falar coisas mais interessantes. Como é uma live, eu não vou dar aula, né? Eu vou só pro que eu acho legal. Aqui tem um mapa das principais redes de transportes, né? Os dutos não estão aqui, nem os aeroportos. Isso é uma informação que eu achei interessante, é um planejamento do muito, tá, pessoal? Das informações, professor, que eu montei essa aula aqui hoje, eu tirei de dois lugares. Opa. Eu tirei do Ministério da Infraestrutura. Bom. Eu sempre que eu dou aula, eu sempre tento pegar fontes oficiais, né? Claro. Porque é da onde eu sei que a CESP Sebrasp usa duas fontes, a CESP Sebrasp. Eles usam nas questões de provas, eles usam fontes oficiais e notícias de jornais de grande circulação, meios de comunicação. Sim. Veja, Globo, Terra, eles normalmente fazem perguntas, quando é de atualidades, né? Às vezes eles vão para um lado mais filosófico, assim, e vão em autores. Tá. Acontece também, é mais raro. Mas é ou fonte oficial ou notícias, né? Normalmente, o CESP Sebrasp também está... hoje é tudo notícia online, né? Sim. Não é mais nada físico, né? Não é jornal. É o jornal, mas é o site. Claro. Tá? E essa aí da CNT, Confederação Nacional do Transporte. Né? A CNT tem um anuário, né? E que esses gráficos, esse é um gráfico do CNT. Então eu vou lá e pego o CNT, ele é muito rico em informações para a área de infraestrutura do Brasil também. Então eu junto esse material, eu dou a fonte, né? Assim, da onde o professor tira o conteúdo da aula dele. Sites oficiais e órgãos, confederações e associações que estão vinculadas ao conteúdo que eu vou dar. Aqui no caso é CNT. E a CNT projetou isso aqui. E professor, tu acha que é o caso do aluno dar uma passeada assim nessas fontes oficiais? Cara, o que que eu digo? Acho que se tu tá focado e tu tá com um monte de conteúdo, vai na nossa aula. Vai na Porque aula. Eu já fiz esse trabalho para você. Eu já garimpei. E eu perco, não é perco, isso é uma forma de falar, né? Sim. Eu fico muito tempo vasculhando os sites, né? E se tu tá com um conteúdo gigante, PRF, a gente sabe que é um conteúdo gigante. E aí eu aconselho aí na aula, né? Aí na aula, e eu não sei se tu tá com tempo sobrando, né? Tô, né? Mas concurseiro não tem tempo sobrando. Não tem. Então assim, vai na aula. Né? Eu sempre digo assim, os professores estão aqui para te dar o atalho. Assiste a aula. Essa seria a minha sugestão. Então tá bom. Né? Não... Viu? Se garante. É, isso aí. Então aqui, ó, essa informação aqui, ó, tá aí o link do sorteio, ó, pessoal. Opa. O link do sorteio já tá no chat. A projeção de 2005 para 2025, tá? 2025 é logo ali. É, né? Nossa. Eles querem, e eu já digo, né? Essa projeção não vai ser... Não vai se cumprir. Não vai se cumprir. Eu já estava olhando ali, né? Mas era uma projeção de 2005 para 2025. Por isso que eu achei interessante colocar aqui, né? Que eles queriam que diminuísse o rodoviário de 58% para 33%. E nós estamos em 21%. E sabe qual é a percentual de rodoviário? Não sei. 58%. Não mudou. Sabe por que que não mudou? Porque não teve investimento nos outros modais. Sim. É simples. Mas não, eu vi alguma coisa atual sobre ferroviário que estava começando da LL. Vamos? Vamos. Vamos, vai ter. Aqui, ó. O professor não sabe, ele não viu o meu material. Então, sim, vamos lá. O que que é o modal ferroviário, né? Eu não vou contar a história do modal ferroviário. A gente tem aqui
Hoje, o modal ferroviário, ele é todo, foi privatizado. Tá. Né? Tá tudo privatizado. Né? O meu avô, né, o velho João, ele era funcionário da RFSSSA. Como é que se diz lá? Tá aqui, ó. Eu tenho aqui. Meu Deus. Ah, eu botei ela. É que eu sempre me lembro da música do Cleito Cleidir, né? Como é que é? Ah, não vou lembrar da música, mas é. Digo que eles falam, né? Do Sim. trem. Lá vem. Eu vou cantar essa música em outro momento. Né? Nós vamos acabar a aula e eu, professor, vamos no Instagram cantar a música do Cleiton Cleidir. Eu sou o Cleiton, ele é o Cleidir. Que fala dos trilhos, né? Já andou de trem, professor? Já andei de trem. Já fez uma viagem longa de trem? Já fiz viagens não tão longas, mas já fiz alguma viagem de trem. Tá. Provavelmente não no Brasil. Provavelmente não no Brasil. Tá, eu fiz uma viagem de Brasília a Ipameri, Minas Gerais. Opa. De trem. Não foi uma viagem longa, foi uma viagem de 6 horas, né? Mas já foi legal pra curtir o clima, porque não era um trem moderno, né? Sim. Era um trem velho e nós ficamos no bar. O trem tinha bar, era uma viagem de lazer, um final de semana. Sim. Um carnaval na minha adolescência que a gente foi passar no interior de Minas, né? Caralho, professor, muito raiz, né? E aí a gente foi de passar o carnaval no interior de Minas de trem. A gente foi e voltou de trem. Né? E a ida foi no bar, pré-aquecimento de carnaval, e a volta foi dormindo. Né? Foi bom, né? Legal. Foi muito legal a viagem de trem. Muito que legal. Triste. Eu tentei subir em cima pra fazer aquelas coisas que a gente vê no filme e não consegui. Não deu certo. Ferrovia, então aqui estão todas as ferrovias, né? Que a gente tem privatizadas no Brasil, né? Se eu disser que são 100% privatizadas, eu vou estar cometendo um erro, eu não tenho certeza. Mas se eu tivesse que dizer que são, acho que são hoje. Acho que o governo não tem rodovia própria hoje no Brasil. Acho que são todas elas privatizadas. Vou estudar isso para aula, para eu dar essa informação na aula. Aqui tem o histórico das fases, né? A gente tem que... já leu sobre o Barão de Mauá, professora? Alguma coisa. Eu li a biografia dele, né? Há pouco tempo até, a biografia. E Barão de Mauá foi o responsável pelo início da rodovia, da ferrovia no Brasil, dos trens, né? Barão de Mauá chegou em algum momento, mudando um pouco de assunto, o Barão de Mauá começou a sua carreira com empréstimos, ele pegava empréstimos do governo para fazer rodovias e para alavancar seus negócios de tecido, de açúcar, e ele tinha muito, então, uma parceria com Dom Pedro, porque Dom Pedro II, né? Eles estavam assim muito próximos, né? E fazendo várias. Ele começou com Dom Pedro II ou Pedro I? Não, Dom Pedro I. Dom Pedro I. E aí, 1835, Dom Pedro I, né? Senão teria. Dom Pedro I. E aí eles fizeram vários negócios juntos, e aí, em determinado momento, o Império, porque o Barão de Mauá. Eles se referiam a ele como ele tinha um império, porque ele começou a fazer empréstimo pro governo. Sim. Ele era um empreendedor absurdo, né? Foi o primeiro caso de estatização no Brasil, né? O governo viu que ele ficou tão forte que tomou de volta as rodovias dele, deu um pé na bunda dele. Foi assim. O Barão de Mauá foi perseguido pelo governo. Ele ficou muito poderoso, né? Sim. E aí um empresário rico e poderoso. É perigoso para o governo. Pode incomodar, né? Já estava incomodando. Mas essa é uma história bem legal. Então tem todas as fases aqui, né? Da implantação de rodovias. E o que vale para nós aqui é a fase 6, né? Que foi onde a gente teve as... foi passado para a iniciativa privada, né? As rodovias do Brasil. Tivemos aqui está a foto do Barão de Mauá, e em muitos momentos as rodovias no Brasil eram puxadas por mulas. Tinha rodovia, sim, mas era puxada por mula, tu vê, né? Não tinha o trem. Só tinha o vagão. Só tinha o vagão. Tá aqui o Irineu Evangelista de Souza, Barão de Mauá. Aqui também, então, no final do Império, né, o Dom Pedro II e a Imperatriz Tereza Cristina também incentivaram a construção de estradas. Está aqui, ó, RFFSA, Rede Ferroviária Federal. Hoje, onde era a Rede Ferroviária, é a central da polícia ali, né?
do lado da rodoviária em Porto Alegre. Ali o central de monitoramento. Ah, sim, é o DCCI. É ali, isso, né? É. Eles, é ali. Eles ocupam um prédio que isso, era da isso mesmo. Rede ferroviária, é, né? Exato. É. Era isso que eu ia perguntar, professor. As empresas que trabalham hoje. Isso, exatamente. Era isso, tá? Era isso que eu ia chegar. Então, as concessionárias que a gente chama. Né? Sim. Então nós temos a FTC, que trabalha na malha ferrovia sul-catarinense. MRS, que opera Minas, Rio de Janeiro e São Paulo. Eles têm uma rede ferroviária de 1.643 quilômetros. Nós temos a Rumo, é a maior operadora do país. Eu acho massa esses trens. Como é que era o nome do trem aqui que eu operava no sul? Era o trem húngaro, né? Que a gente chamava. Que fazia Pelotas, Jaguarão, Porto Alegre. Bah, professor. Me pegou também. É mesmo? É. Era um trem húngaro. Mas pelo menos a questão não é de direito. É. É, tinha, porque a gente tinha um trem que saía de Jaguarão, vinha, passava em Pelotas, Rio Grande, subia e vinha até Porto Alegre. Boa. É, e antigamente se fazia de trem esse, né, esse percurso. Sim. Temos aqui a TLSA, que é a Transnordestina. Essa atende aí, ó, 81 municípios do Nordeste. É uma das... vamos falar um pouco assim, ó, das vantagens de tu usar o modal ferroviário, né? Ele é mais barato que o rodoviário. Carrega... Esses dias eu parei, passou um trem na estrada. Sim. E eu contei 81 vagões. Eu fiquei, sabe, parei pra contar, sim, falei assim, quantos... 81 vagões. Cada vagão seja um caminhão, né? Muito mais. Mais que um caminhão. Muito mais. Então, um trem, normalmente hoje eles funcionam a diesel, né? É. É motor a diesel, né? E então com a mesma, talvez um motor muito mais potente, óbvio, mais forte, né? Mas carregando 81 vagões. Então, é a gente sensacional. É sensacional, cara, é muito mais barato. É muito mais barato, né? Quando eu servia no Alegrete, tinha uma linha de trem, tem, né? Tá? Uhum. A linha de trem que passar na porta do quartel. Então tem que cuidar, dependendo do dia da semana que tu vai chegar no batalhão. Uhum. Se tu te atrasar e o trem chegar, bom, aí tu vai chegar muito atrasado, né? Porque não para nunca mais de passar vagão, né? É, tu não passa. tu não consegue entrar ou não consegue sair, né? Tu aí, vai... pessoal, tô olhando aqui, ó, tô com a tabela aqui do sorteio, tem pouca gente inscrita, hein? Pouca gente inscrita. E quem se inscreveu duas vezes não vai valer, né, pessoal? É uma vez só. Eu já vi que tem gente que se inscreveu mais de uma vez ali. É, então, aqui a Transnordestina. Vamos ver quais são a Vale. A Vale, a Vale do Rio Doce, né? Ela era uma empresa nacional que durante o governo do Fernando Henrique ela foi privatizada e ela tem a sua própria concessionária de trens. Ela tinha uma rede própria de ferrovias, né, para trazer a sua produção. E a Vale, ela é diversificada. A Vale tem operações em Minas e tem, sim, operações no Pará, né, no, lá em Carajás. Sim. Né, então, ela hoje, provavelmente, o Pará, aquela região dos Carajás, seja o maior produtor de minério do Brasil. A gente estava falando sobre isso esses dias, né? É Minas e Pará. São os maiores produtores de minério. A gente estava falando disso esses dias, por causa da lei Rouanet? Não, Rouanet não é. Não, a outra lei, o outro cara lá. A gente estava falando disso por causa do valor final dos produtos, né? É, não, lei Rouanet é de artes, não. É. É a lei Candir. Ah, isso mesmo, por causa da lei Candir. A lei Candir, né? O que a lei Candir disse, né? Que a lei Candir é... tirou o imposto dos produtos, o ICMS, dos produtos destinados à exportação. Isso. E aí quebrou os estados, né? Imagina Minas e Pará, que são os maiores exportadores de minério do Brasil, não ganharem um centavo com a exportação de minério. Isso é bom para o Brasil, porque vai vender muito minério, as pessoas vão ter mais interesse em comprar minério do Brasil,
mas foi um prejuízo de bilhões de reais nos últimos 20 anos ali, Candir, acho que 18 anos, e que esses estados não ganharam ICMS. E aí o governo fez uma negociação de agora para usar o pré-sal para devolver o valor aos poucos, e isso foi aprovado no Congresso, né? Eu não sei se eu vou emitir opinião sobre isso, né? Que o pré-sal não era para isso, né? É, pois é, né? O lucro do pré-sal, né? Era para outras atividades, né, cara? A gente podia fazer, sei lá, trabalhar com infraestrutura, desenvolver o Brasil e não restituir dinheiro perdido, né? Então, assim, é um dinheiro que vai se diluir. É, o dinheiro vai tomar vários destinos. Vários destinos. Então, o dinheiro do pré-sal vai servir para restituir, e isso eu acho não aqui para a PRF, né? Mas esse, com certeza, vai ser um assunto de concurso. É um assunto relevante. Relevante, sim, né? Lei Candir. Vai aparecer uma hora em concurso essa questão. A VLI. Então, ela é outra concessionária, ela é do Norte-Sul. Distrito Federal, 10 estados. É. Essa aqui não é muito, então, Norte-Sul. Beleza. Setor ferroviário de carga. Vamos lá. Tá, olha só. Produção de transporte ferroviário. Então, eu vou ficar devendo aqui, porque eu não sei o que é TKU. Aqui, milhões, ó, tonelada, TKU, quilômetro útil. Ah, tá. Ó, o professor tá ligado. É. Tonelada de quilômetro útil transportada, tá. Então é uma convenção que eles fizeram lá para medir. Eu trabalhei com transporte, não ferroviário, né? Então explica esse gráfico para nós, hein, professor. A gente teve carreta, né, uma época, uh-huh, quando eu trabalhava com mineração. Sim. Né? E realmente é isso aí, né? É a quantidade de peso que tu leva por quilômetro, né? Sim. É assim que calcula o frete, né? Ah, sim. E aí cada produto tem um frete. Por exemplo, pensar num produto barato como areia, é um minério de pouco valor, areia. Sim, areia. Né? Areia da construção civil. Então a areia, ela suporta determinados quilômetros de frete. Depois ela fica inviável de ser transportada, porque o frete fica tão caro que é melhor levar de um outro lugar. Então eu não posso trazer minério do Pará para minha abrinha aqui de Porto Alegre. A depender do preço, não tem pode. Tem que ser aqui, né? Do pertinho. Tem que achar aqui perto. Entendi. Mesmo que seja pior. Tá. Então mais ou menos é essa a ideia, né? Ah, entendi. Boa. Não tinha pensado nisso. Viu como é bom ter um professor de outra área aqui, né, para abrir? É, a gente vai. Sim. Legal. Então tá, então é isso aí. Vamos seguir aqui. Investimentos da malha. Olha aqui, ó. Entre 96 e 2019, foram reduzidos 85% o índice de acidentes ferroviários, mantendo padrões de segurança. Isso é uma informação interessante. Material rodante, investido 3 bilhões e meio, possibilidade expressivo. Tá, olha só. Aqui a gente tem uma... Como sempre, eu estava pesquisando, né? Tem um conflito entre o que a CNT fala e o que o Ministério da Infraestrutura fala. Mas o que é certo é que o investimento diminuiu. Eu tenho um gráfico aqui. O Ministério, ele vai dizer que há investimento, que eles estão fazendo, é a propaganda institucional, né? Sim. A CNT não. A CNT diz que os investimentos diminuíram drasticamente. Eu tenho um gráfico que mostra isso. Que é esse aqui, ó. Investimentos em milhões, né? Então a gente pode ver que 2015 teve o ápice, veio subindo desde 97. 2015, infraestrutura teve o ápice, e eu acredito que aqui foi aquele plano que o governo fez, o plano de desenvolvimento. Teve um plano do Ministério da... me fugiu aqui, peraí. Aceleração PAC, Plano de Aceleração do Crescimento. Pronto, lembrei. Lembra que teve? Sim, alguns anos atrás? Teve até dois, né? Então aqui se justifica essa alta de investimentos em infraestrutura por causa do PAC. Por isso, né? Então, o PAC parou com a mudança de governo. Sim. Né? Quando saiu, o PAC foi no governo Lula e Dilma, aí teve o governo Michel Temer, depois veio o governo Bolsonaro e o PAC deixou de existir, né? Então... E como não tinha, então, um plano de investimento nessa área, o número de investimentos caiu.
E aqui tá, ó. Esse é um de segurança. Número de acidentes, né? Que mostra o que eu tinha dito lá naquele gráfico. Que o, então tá cada vez mais seguro. A gente até vê, assim, é muito mais raro a gente ver notícias de acidente de trem. Sim. É raro, né? É muito bem, difícil, é né? É bem raro, tem muito pouco. É muito pouco, né? Por quê? Porque é um transporte muito seguro. Muito seguro. Diferente da Índia, né? Que a gente vê na Índia, é uma loucura, assim, né? É, o que a gente vê de acidente de trem na Índia, né? Mas aí é outro motivo, né? É uma, é, a Índia, ela usa uma, ela tem uma infraestrutura, por causa dos ingleses, né? Muito grande de trem, mas sem investimento e sem manutenção. Sim. E aí os acidentes acontecem, né? É uma rede muito velha, né? E aqui no Brasil, pelo contrário, é, a questão de ter sido privatizado melhorou. Sim, se voltou a investir na... Porque, é, porque daí, a, como as empresas que... Acho que tirando a Vale, que tem uma concessionária exclusiva para o seu negócio, todas as outras trabalham com logística, né? Sim. E é... Eles não querem ter acidente, porque acidente encarece o produto, o seguro fica mais caro, então eles investem em segurança, né? Então é raro, isso me chamou a atenção, é que o nível de segurança das ferrovias brasileiras são altas. Bacana. Né? Aqui é geração de emprego no setor, comparação entre matrizes de transportes em outros países. Ah, só para ver aqui, ó, o ferroviário, olha a diferença, a Rússia... É 81% nossa, de ferrovias, né? No Brasil é 15%, Canadá 46%, Austrália 43%. No Brasil a gente usa estrada, 45% é estrada. O que a Letícia está falando aqui? Notícia de hoje do G1. Investimentos do governo em transportes encerram 2020 no patamar mais baixo em 15 anos. Que só nos... confirma o que a gente está falando aqui. É. Ano passado, investimento federal somaram 8,3 bilhões. É, se eu não me engano, eu tenho de cabeça que o investimento em infraestrutura é, em 2021 é 7,9 bilhões. Já foi 15. É a metade. É a metade. Né? E aí não é, é isso, esse investimento em infraestrutura, ele é para tudo. Para aeroportos, se bem que hoje os aeroportos estão sendo privatizados, né? Das rodovias sendo privatizadas, mas ele é para tudo, para tudo. Então tem que dividir. E óbvio que a maior parte do bolo vai para a estrada. Sim, porque é a maior parte da malha, né? Porque é a maior parte da malha. Então vai gastar mais do que tem mais, né? É, claro. Densidade de malha, né? São gráficos comparando. Transportes de containers no Brasil. Ó, o que se carrega em container, ó. Bebida, carne, produto de limpeza, madeira, produtos químicos e siderúrgicos. Dados internacionais. É, e o container ele viaja no trem e no navio, né? Muito. O né? Container, sim. Não, e tem até o container muito, que vai né? Em cima do caminhão. É, em tem cima até do, o container que vai em cima do caminhão. Da plataforma, então, só largam ali, né? Container está sendo usado hoje, pessoal, até para construir. Casa modulada. Casa, e bau, tem pousada linda na Serra Gaúcha de container, né? A gente tá aqui dentro da PUC, tá? PUC de Porto Alegre. A casa do concurseiro fica dentro da PUC de Porto Alegre. E tem aqui na rua de trás um hostel. É, só para alunos da PUC. Estudantes, né? Que é de container. Que é de container, isso mesmo. É, cara, se eu não me engano, é R$600 por mês um container com internet. E é bem vale, legal, né? Vale. Se não, a gente, é legal, é bonitinho. Se a gente sair de casa, né, professor, tiver onde, não tiver onde dormir amanhã, a gente vai pro container, né? Se perder o CEP, a gente vai pro container. R$600 por mês. Tem até piscina. Pô, legal. Legal, né? Legal. Ferrovia Transnordestina, aí são as principais rodovias. Ferrovia Norte-Sul, aqui tem um gráfico das rodovias, né, que cortam o país. É, não, é assim, a gente tá aqui. Ferrovia... Estrada de Ferro Vitória Minas, essa é muito legal. Essa, a gente tem aqui no sul do Brasil, ali na Serra também, umas rodovias bem bacanas, né? Tem. Uns lugares ali que dá... Bem parecidos com esses, assim. Muito parecido. Que eu já passei de bicicleta por cima dela. Que legal. Aí, o que eu fiz? Tá, eu peguei, né? Me senti o índio fugindo do exército americano. Me deitei na rodovia. Não, é sério. Eu queria atravessar uma ponte igual essa.
de bicicleta, aqui em Veranópolis. Né? E passa o trem, né? Sim. E eu falei, porra, se eu tô lá no meio e vem o trem, o que, que eu faço? Não faço, não, né? aí eu me lembrei, porque eu vi muito filme, né? Eu me deitei e botei o ouvido no trilho. Porque aquilo, realmente, tu vê ele a quilômetros, né? É, sim. Muito longe. Sente, né? Tu sente. E aí eu botei o ouvido ali, nada. Eu falei, eu vou. E atravessei, realmente não veio nada. Baita notícia, né? Baita ideia que o professor... Agora faz que nem filme, né? Não façam isso. É, por favor, né? Mas eu fiz. Ferrovia do Pantanal, Estrada de Ferro Carajás, tá? E as rodovias que tem no Brasil. A gente já tá aí com 40 minutos de aula. Nossa, já? É, e aí a gente vai agora pro modal rodoviário, que é muito maior. Então vamos só falar algumas coisas importantes aqui, pessoal. Deixa eu ver como é que tá o sorteio aqui. Ah, sorteio tá ridículo, hein? Pô, vocês não estão me ajudando hoje, hein? Tem pouquíssimas pessoas inscritas no sorteio. Vou fazer uma pergunta aqui. Não vou fazer porque eu já combinei que era no ali. Mas no próximo eu vou fazer uma pergunta. Quem responder no chat primeiro leva. Vou fazer uma pergunta sobre a aula. Opa, peraí. Aqui. As 10 maiores rodovias do Brasil, professor. Olha aí. A primeira é a 116. Claro. Né? É gigante, né? A 116, ela é a 1 aqui, ó. Então ela começa. Eu acho que a 116 ela começa. É Fortaleza? Eu acho. Ou é Natal? Eu acho que é Rio Grande do Norte, tá? Se eu não me engano aqui. Ela começa lá no Rio Grande do Norte e acaba aqui. Aonde? Jaguarão? Acho que sim. Jaguarão, né? É. Divisa com. É, Jaguarão. Tá, a BR-101, a segunda maior rodovia do Brasil. Eu fico muito impressionada com a BR-230, né? Que ela corta aqui do Nordeste e entra dentro do Amazonas. Né? É demais, né? É muito legal. Essa. E ela é maior, quer dizer, ela não é maior. Ela tem 300 km a menos, né? Mas a gente sabe que se a gente medir o Brasil de norte a sul e de leste a oeste, praticamente é o mesmo tamanho. E não parece, né? Não. A gente sempre vai achar que a dimensão entre norte e sul é maior. É. Mas se a gente medir de leste a oeste, é quase a mesma coisa. Cara, o Brasil é demais, né? É demais, né? O Brasil é demais. Tá, então temos aqui as 10 maiores rodovias do Brasil. E isso aqui, com certeza, na prova da PRF vai cair questões sobre as rodovias, né? Então, a maior rodovia do Brasil aqui, ó. Ah, tá aqui, ó. Vamos lá. Ela até, eu falei certo, ó. Do Ceará a Jaguarão. Ceará, cara, o homem é uma enciclopédia. Ela vai do Ceará até o Jaguarão, né? Então, eu já tive nos extremos da BR-116. Pronto. Dos dois lados, né? Já fui a Jaguarão lá, Jaguarão é bem legal. Tinha um amigo que trabalhava na Receita. Fui visitar, passar o final de semana com ele lá. Fui mambar lá, opa, visitar. Trazer umas moambas. Vai, eu já fiz operação em Jaguarão, a unidade mais austral do Brasil. Né? É? É. Um frio em Jaguarão no inverno. E acordar 3 da manhã pra fazer uma operação. Isso, no inverno. Lindo, linda. Ah. E na engenharia do exército, né? Quer dizer, dentro d'água. Tudo é água. Água, né? Nossa. Mas é legal. É uma região bacana. Beleza, então... Professor, vou fazer uma pergunta aqui. Isso. Tá? Sempre foi um problema, sempre foi uma questão de defesa, né, nacional. A diferença de bitola entre os trilhos do trem que estavam em Jaguarão e os que estariam na divisa. Houve isso, né, aí existe muito a crítica, né. Eles dizem que eles mudam, vocês entenderam o que o professor falou? A bitola é o tamanho, a distância... entre os trilhos do trem, porque se a distância for maior ou menor, o vagão não pode passar ali, e aí de um estado para outro muda a bitola. Por que que muda a bitola? Para que os trens de Santa Catarina não se comuniquem com o Rio Grande do Sul, do Rio Grande do Sul não se comunica com o Paraná, e assim vai. Sempre foi uma questão de se a segurança nacional, no caso de uma guerra, alguma coisa, seria mais fácil ser invadido, mas muito mais rápido, uma questão de estratégia, mas tem a questão que eu acho mais legal, que é a questão sempre dos ingleses, né?
boicotando os países em desenvolvimento para eles continuarem no liderança. Eu sempre prefiro acreditar nisso, né? Bom. Também não tenho nada que justifique. Já li a respeito, teorias. Eu gosto da teoria, né? Né? Mas também tem essa questão que, assim como os ingleses, vamos falar de Guerra do Paraguai. Boa. Paraguai, um país em franco desenvolvimento, que não aceitava a Inglaterra como supremacia, começou a produzir o seu próprio tecido. Assim, por que eu vou comprar tecido, algodão da Inglaterra, se eu posso produzir aqui a própria roupa? Claro. E a Inglaterra não. Quem vende tecido para o mundo somos nós. E Paraguai virou um país rebelde. Daí o Brasil, Uruguai e Argentina tinham uma dívida enorme com os bancos ingleses, né? E aí a Inglaterra falou assim: vocês querem a dívida de vocês perdoada? Que serve, né? O que a gente tem que fazer? Não, só destrói o Paraguai para nós, né? Porque o Paraguai realmente estava deslanchando como uma potência econômica na região e ia inviabilizar os negócios da Inglaterra na América do Sul, né? Então eu sempre acredito nisso, assim, que essa versão para mim, que é essa sim, hoje defendida por vários historiadores, né? Que foi isso que aconteceu, a gente pode trazer para o Brasil, né? Que as bitolas, né, eram diferentes porque teve pressão na Inglaterra, porque se as bitolas fossem a mesma, a logística era ótima, né? Pô, Brasil, tu ia pegar um trem em Porto Alegre, tu ia até, em vez de 116, tu ia fazer o caminho de trem, né? E aí isso ia causar um desenvolvimento no país e não era interessante para os países que queriam o Brasil codependente. Tá certo. Ó, professor, tô recebendo mensagem agora aqui de um aluno. Chico, acabo de ser nomeado policial penal. Cara, que legal. Acho que já é o terceiro concurso que esse cara... Passa. E ele sempre me avisa. Isso é uma alegria, né? A gente vê os nossos alunos... E você tem que pagar o churrasco, né? Boa. Pagar o churrasco, avisa aí, né? Que, pô, boa. Os primeiros três salários é nosso. Pelo menos um churrasquinho, né? Pelo menos um churrasco, é isso aí, não, é isso aí. Pessoal, vocês sabiam que o professor Fabrício é um assador exímio, né? Conhecido na capital gaúcha aqui, né? É. O cara sabe muito de churrasco e pode ser muita gente que ele desenrola a missão. É, até 50 pessoas me garanto sozinho. Deus me livre. Depois eu levo o João pra me ajudar. Boa. Então vamos lá. Tá aí, a 116, ela vai mudando de nome, né? Via Serrana, Regis Bittencourt, Dutra, Rio Teresópolis, Rio Bahia, Santos Dumont. Ela vai mudando de nome. E ela tem, em vários trechos dela, ela foi privatizada, né? Então aqui no Rio Grande do Sul ela tem um trecho privatizado, ela tem um trecho privatizado em São Paulo, outro trecho no Rio, Curitiba, Minas, na Bahia... Temos a 101, passa por 12 estados, né? Ela inicia em Touros e acaba em Rio Grande. Olha só. Ela vai de Rio Grande do Norte a Rio Grande, a 101. Caramba, cara. Que legal, né? Muito legal, né? Muito legal. Pera, o que tinha falando do exército ali? Construída pelo exército brasileiro. A rodovia mais extensa do Brasil passa por 12 estados. É, a 101 é uma rodovia... Pra nós aqui, ela chega a ser emblemática, né? É. 101 é complicado, né? Daí ela tem vários nomes também, ó. Porque cada estado coloca um nome, né? Sim. A 364, ela corta o país no sentido leste-oeste, atravessa seis estados, ó. Ela vai de Limeira até o Acre, na divisa com o Peru. Nossa. Mas o que eu queria ver aqui, ó, tem a Transamazônica, que essa aqui é sensacional, né? Sim. Ela começa na Paraíba e termina em La Brea. Tá, tem as menores, né, que não são menores. Não pode dizer que uma rodovia de 3.400 km é menor. É menor, né? Não, mas são menores as principais que a gente tem. Só pra gente terminar aqui, faltando 10 minutos se eu fazer o sorteio, existem os tipos de rodovias, que são as radiais. As radiais surgiram com a construção de Brasília. Então, elas saem de Brasília em direção aos extremos do país. Essas são as rodovias radiais. Nós temos as longitudinais, rodovias que cortam o país entre norte e sul. Nós temos as transversais,
que corta um país em direção leste-oeste. Nós temos as diagonais, que cortam dois modos de orientação, noroeste-sudeste, nordeste-sudoeste. Tá? Temos as de ligação, que se apresentam em qualquer direção. São, as de ligação, professor, são aquelas que, por exemplo, ligam... elas não têm um início, elas podem ligar rodovias federais entre si. Sim. Então elas não têm um caminho, uma direção própria. Sim. Elas são rodovias menores. E, por exemplo, rodovias, uma rodovia de ligação que tem a ver com a. Com a. DEPEN. Não vai cair em DEPEN, mas eu me lembrei de DEPEN. Porque as rodovias, os presídios federais. Construíram rodovias próprias de acesso. Eventualmente ficam muito isolados. Ficam, né? Muito isolados, então tem uma rodovia só para ligar para aquele presídio. Uhum. Né? Então ela é uma rodovia de ligação, que sai provavelmente de uma rodovia estadual ou federal e liga a um órgão do estado. Isso é uma rodovia de ligação. Tá? Ela não é uma... Então ela não tem direção, não. A finalidade dela é específica. Sim. Isso é uma rodovia de ligação. Existem 3 ou 4 no Brasil, são poucas. E uma delas me chamou a atenção, liga um presídio federal. Não sei qual, mas me chamou a atenção, assim, porque são raras, né? Pô, e... Bom, hein, professor? É. Então tá aqui, eu repito isso porque eu tenho certeza que isso vai ser cobrado. Claro. Eu repito isso. Então aqui eu coloquei, porque eu achei duas explicações diferentes. Eu coloquei as duas. Não diferentes. Duas maneiras diferentes de explicar. Sim. Tá? E aí na aula eu vou bater isso bastante. Quero explicar isso bem. E eu vou explicar tanto que daí eu fiz os mapas e de novo eu vou explicar. Isso aqui tá claro que é uma coisa que eu acho que vai cair. Então eu fiz bem detalhada, né? Mostrei elas direitinho, vários modelos, né? Tá, modal hidroviário. Não, aí não vai dar tempo de... Não chegamos lá. É, tem modal hidroviário, aeroviário e dutoviário, que são os 5 modais que existem no Brasil. Vamos pro sorteio? Vamos pro sorteio. Então vamos lá. Sorteio. Vamos pro sorteio. Pessoal, nós tivemos aqui, ó. 1, 2, 3. Tivemos 3 pessoas inscritas no sorteio. 4, porque uma repetiu 2 vezes. Pô, vocês não me ajudam. Eu queria dizer assim, ó, tivemos 50 pessoas. Tá, mas também não foi avisado, né? Não foi divulgado, né? Então. Socorro, Parnaíba e Frederico Westphalen. 3 pessoas inscritas no sorteio. Então, 64, 65 e 66. Vamos lá. Número 64, 65 e 66. Eu vou sortear ao vivo aqui, tá, pessoal? Deixa eu mostrar para vocês aqui, né? E vou sortear agora. Número 64, tá vendo aí? E o número 64 aqui para mim é, quem sabe faz ao vivo. Número 64 é a Giane, e desculpa, mas eu não vou saber o gênero, né? Giane pode ser menino ou menina, tá? Então, Giane Del Cielo, de Socorro, São Paulo. Tá, pessoal do atendimento, eu já passo aí para vocês entrarem em contato com a ou o Giane, tá? Giane de Socorro, São Paulo, ganhou um curso da PRF, professor. Show de bola, parabéns, querido. A gente vai se ver aí em várias aulas. Olha só, não precisa ser PRF, tá? Pode ser PF. Também. Ah, é? Dá pra escolher. Dá pra escolher. Pô, melhor. Tá? É, dá pra escolher. E se chorar muito lá e tá estudando pra outra coisa, pede lá pro curso que eu tô autorizando aqui ao vivo, né? Mas é, a preferência é PRF, né? Mas vai que a Giane não tá pra PRF, né? Que ela quer fazer outra coisa. É, quem sabe, quem sabe. Eu quero te ajudar, Giane, né? Quero isso te ajudar. A gente quer receber mensagem tua, assim, em outra live. Já pensou? Tô sendo nomeada hoje. Que nem a gente recebeu aqui. Tá, agora. Vai ganhar um curso da PRF. Mas pode ser PRF ou PF, tá? E se tiver estudando pra outra coisa, conversa com a gente aí que a gente dá um jeito. Beleza, pessoal?
Hoje à noite, às 7 horas da noite, nós vamos ter uma live também voltada para PRF. Essa é PRF na veia, porque é com o professor Ubirajara. Professor que tem, acho que 15 anos, né? De PRF, né? 15 anos de PRF, funcionário, né? Policial Rodoviário Federal. Eu sempre que eu digo pra ele, né? Sempre que eu tô indo pra Santa, eu vejo uma viatura e eu já faço aqui, ó. É! Pra ver se é ele, né? Exatamente. Um dia eu vou encontrar com ele, né? Eu já perguntei onde é que ele trabalha, ele disse que eu já sei qual é a região que ele mais atua, né? Sim. E é uma região que eu passo bastante. Sim. Sempre que eu vejo uma viatura, eu dou uma olhadinha, ver se não é ele, né? Pra fazer aquele escândalo, né? Abrir o vidro, buzinar. Arranjar uma multa. Passar fazendo... Tudo certo, não, professor? Show de bola. Pessoal, muito bom participar da live aqui com o professor Fabrício. A gente sempre ganha muito participando dessa live. Assistam as lives. E eu gosto de fazer com o professor Chico, porque traz um conhecimento, né, diferente, né? Tá, muito bem. E hoje eu já vi duas coisas aqui que ele falou que eu, ó, né, vou falar, né, traz um outro olhar, né? Importante, claro, isso, né? Aí, é isso aí, a gente se completa, né, professor? É isso aí, pode crer. Ficou bonito isso, a gente se completa. É, legal. Professor, muito obrigado. Tu vai ter live semana que vem, né? Tô sabendo. Tem live semana que vem. Ainda não vamos ver o dia porque eu não fui liberado, né? Exato. Mas vai ter uma live do professor, super live, e eu posso já dizer que vai ter sorteio na tua live. Vai ter. Então, exatamente. Tá? Fiquem de olho nas nossas redes sociais. Qual é a tua rede social? @profchicokramer no Instagram. @prof. Fabrício Miller. Pessoal, tchau. Valeu, galera. Valeu.